Música. Existe um tipo estranho de silêncio que te acompanha até a idade adulta. Não é o música silêncio da tranquilidade, é o silêncio de algo ausente, algo que não consegues definir com precisão. Ele surge quando estás rodeado de gente, mas sentes que estás noutro lugar completamente. Ele aparece quando triunfas e não sentes nada, quando falhas e sentes tudo. Esse silêncio é o eco de uma infância que nunca viveste por completo. Sabes, a maioria das pessoas acha que a infância é algo que se deixa para trás. Mas, na realidade, é algo que levas contigo para sempre. Não some aos 18 anos. Apenas se esconde por trás dos teus hábitos, dos teus medos, das tuas respostas. Ele reside de forma discreta no modo como te ligas, música às pessoas, no modo como evitas discussões, no modo como persegues a excelência e no modo como achas que não mereces pausas. A verdade é que a tua infância perdida não se evapora simplesmente. Ela transforma-se música na origem do teu sofrimento. Música, música. Quando eras pequeno, não aprendeste só a língua ou a matemática ou a atar os cordões. Aprendeste quem precisava ser para te sentires protegido. Música, aprendeste que tipo de afeto era aceitável. Aprendeste até que ponto de ti próprio podias existir sem seres recusado. E consoante o mundo que tinhas à volta, música nessa altura, ou aprendeste que os teus sentimentos eram bem-vindos ou que eram excessivos, que as tuas necessidades contavam, ou música que eram um peso. E quando absorvestes o último, algo em ti começou a sumir-se devagar. Talvez fosses o responsável, a música criança que cuidava de todos os outros e era elogiada por ser tão crescida. Talvez fosses o calado que descobriu que ficar invisível era mais seguro do que ser mal interpretado. Talvez fosses o animador, música, aquele que mantinha todos a rir porque era mais simples do que ver discussões. Quem quer que te tornasses, não foi por acaso. Música. Foi uma questão de sobrevivência. Foi a tua forma de dizer: se não me podem amar como sou, então torno-me no que for preciso. Mas o preço dessa adaptação foi a tua autenticidade. Aprendeste a esconder partes de ti tão fundo que até tu te esqueceste da existência delas. E ao cresceres, esses pedaços escondidos não morreram. Eles esperaram como cartas por abrir, dirigidas à pessoa que outrora foste. É por isso que tantos adultos se sentem cronicamente ansiosos, músicas solitários ou desconectados, mesmo quando as suas vidas parecem perfeitas por fora. Música. Porque a mente humana não avalia a realização pelo êxito ou pela estabilidade, ela avalia-a pela integridade, pela forma como o teu eu atual se alinha com música, a criança que sonhava sem receios. Quando perdes o contato com essa criança, não perdes só a inocência, perdes a capacidade de te maravilhares. Perdes a habilidade de brincar, de descansar, música de te perdoares a ti próprio. Começas a viver só para o espetáculo, esforçando-te mais, conquistando mais, provando sem parar que vales a pena. Mas a dor nunca vai embora, porque o que tentas ganhar agora é o amor que não recebeste lá atrás. Música. Os psicólogos estudam isto há décadas. Investigações em psicologia do desenvolvimento e teoria do apego demonstram que o ambiente emocional em que cresceste, música, molda literalmente o teu sistema nervoso. Se foste criado num espaço onde o carinho era irregular ou as emoções eram desvalorizadas, o teu cérebro adaptou-se para prever rejeições e para anestesiar a dor. Isto chama-se adaptação. Ajuda-te a sobreviver à infância, mas música danifica em silêncio a vida adulta porque os padrões que te protegeram enquanto criança, como a evasão, o perfeccionismo, o excesso de ruminação, tornam-se prisões quando já és adulto. Aprendes a reprimir sentimentos e de repente não consegues sentir alegria. Aprendes a ser superprodutivo e de repente o descanso parece culpa. Aprendes a sacrificar-te e de repente toda a relação parece esgotamento. As mesmas barreiras que outrora te salvaguardaram agora impedem-te de amar, de criar e de encontrar paz. Mas eis o que a maioria não percebe. A tua infância perdida não significa só recordações ruins ou vivências ausentes. Significa interrupções emocionais, instantes em que o teu crescimento parou, instantes em que não pudeste expressar algo, e assim ficou suspenso dentro de ti, sem processar. E quando as emoções ficam por processar, não desaparecem. Reciclam-se. Reaparecem nos teus gatilhos, nos teus medos, no modo como reages a coisas pequenas que parecem maiores do que são. É por isso que uma pequena rejeição dói tanto.
Não é só a rejeição de hoje. Música. É todas as vezes que te sentiste indesejado enquanto criança, multiplicadas e ressurgidas. É por isso que uma crítica menor pode parecer insuportável. Não são só as palavras, é o eco de todas as vezes que te fizeram sentir insuficiente. O corpo recorda o que a mente tenta apagar. Música. Todo adulto que luta com ansiedade ou vazio não está avariado, está incompleto, está a tentar música concluir uma história que foi interrompida. É por isso que podes sentir que, por mais que conquistes, nunca te satisfaz. Porque o objetivo nunca foi tornar-te mais, era recordar quem eras antes de o mundo te dizer para seres meh. Muita gente tenta preencher esse vazio com trabalho incessante. Outros recorrem a relações amorosas. Há quem opte por distrações, como rolar o feed sem parar, ruído constante ou uma mente sempre agitada. Mas nada dura muito, pois não se pode suplantar o vazio com esforço. É preciso confrontá-lo. É essencial questionar a criança que há em ti, o que precisavas e nunca recebeste. Essa interrogação pode transformar tudo. Talvez não se tratasse de luxos ou facilidades, talvez precisasses de ser vista, de seres ouvida, de poderes chorar sem que te mandassem parar, de seres amada sem ressalvas, de aprenderes que é normal errar e ainda assim mereceres carinho. E enquanto não te ofereceres isso agora, a criança interior continuará à procura em quem está à tua volta. Vês este padrão por todo o lado, nas pessoas que receiam o abandono mas afastam os outros primeiro, naquelas que anseiam afeto mas se mostram frias, nos que perseguem o êxito mas sentem um buraco mesmo ao atingi-lo, porque a infância perdida não some ao cresceres, apenas se veste de adulto, aprende a parecer funcional enquanto sofre em silêncio por algo que nem consegue identificar. E talvez tenha sentido isso. Aquele instante em que percebes que as tuas reações não condizem com a idade, quando uma decepção menor te abala por completo, quando o silêncio alheio se torna insuportável, quando a tranquilidade parece estranha, isso não é imaturidade, é memória não curada. É a tua criança interior ainda à espera de um fecho. Não precisas de acreditar em conceitos místicos para que isto faça sentido, a neurociência confirma-o. Quando uma criança vive negligência emocional ou tensão, o sistema de alerta do cérebro fica hipersensível. Mantém-se vigilante, à espera de ameaças, à espreita de perdas, e ao crescer, o corpo reage como se o perigo persistisse, mesmo que a vida seja segura. É por isso que a cura parece confusa. Não estás a combater o presente, estás a acalmar o passado. Mas eis o paradoxo. Quanto mais fugires da infância perdida, mais ela te persegue com força. Quanto mais a reprimir, mais te molda sem que te des conta. A única saída é atravessar o caminho. Parar de fugir do silêncio e, em vez disso, escutar o que ele tenta dizer-te há tanto tempo. Não é tarde para te reconectares. A criança dentro de ti não desapareceu. Está só soterrada sob camadas de deveres, expectativas e autocrítica. A cada riso solto, a cada descanso sem culpa, a cada perdão a ti próprio, ela emerge um pouco mais. A cada escolha de bondade em vez de vergonha, dás-lhe voz de novo. Podes começar devagar. Escreve uma carta à pessoa que outrora foste. Olha para fotos antigas sem julgar o rosto que te devolve o olhar. Deixa-te sentir a tristeza sem a rotulares de fraqueza. Porque cada gesto de autocompaixão é um convite para que essa criança regresse a casa. Vê bem, curar não implica reescrever o passado. Trata-se de recuperar o direito a sentir. É dar-te conta de que o amor que esperavas, a aceitação, o cuidado, a segurança, podes fornecê-los tu agora. Isso não é egoísmo, é maturidade na sua essência mais pura. O instante em que o teu eu adulto se torna o progenitor de que sempre precisaste. E ao iniciares isso, ocorre algo extraordinário. Deixas de viver como sobrevivente e passas a participar plenamente. Deixas de caçar aprovação e buscas a paz. Deixas de precisar que os outros compreendam a tua dor, porque finalmente a compreendes tu. A infância perdida não te define para sempre, mas continuará a sussurrar até que escutes. E quando o fizeres, verás que o sofrimento nunca foi castigo. Era uma mensagem. Uma mensagem a dizer que fugiste demasiado de casa. É hora de voltar. Quando paras de fugir do passado, algo imprevisto acontece. No início, não é alívio, é luto. Começas a vislumbrar todos os momentos que perdeste. Não por vontade própria, mas porque a vida te obrigou a amadurecer antes do tempo. Sentes tristeza pelos aniversários que não recordas.
pelas vezes em que quiseste falar, mas não pudeste, pelos instantes em que a alegria deu lugar ao dever. E este luto é sagrado, porque pela primeira vez não abandonas o teu eu mais jovem. Sentes-te com ele. Curar a infância perdida não passa por reescrever memórias, é dar-lhe sentido. É compreender que o que julgavas fraqueza era, na verdade, adaptação, que as lágrimas engolidas foram atos de bravura, que a pessoa em que te tornaste com todas as cicatrizes fez precisamente o necessário para sobreviver. A maioria evita este tipo de reflexão por ser dolorosa, mas a dor não é o inimigo aqui. A dor é a prova de que finalmente sentes o que devia ter sido sentido há muito, e uma vez reconhecida, começa a amolecer. Porque as emoções não somem quando rejeitas essas sombras, elas dissipam-se quando são compreendidas. Existe um conceito na psicologia designado por reparar. Music significa aprender a oferecer-te o cuidado que nunca recebeste. Não se trata de culpar os teus pais ou de reescrever o passado. Trata-se de music perceber que agora tens o poder para fornecer o que faltou naquela altura. Ao praticares o reparar, music começas a dialogar contigo de forma diferente. Em vez de pensares, o que há de errado comigo, passas a dizer, claro que me sinto assim. Music faz todo o sentido. Em vez de exigires a perfeição, dás paciência. Em vez de anestesiar as tuas emoções, aprendes a ouvi-las como ouvirias uma criança assustada que só precisa de um abraço. Music é assim que a verdadeira cura inicia. Não com julgamento, mas com permissão. Permissão para a música descansar, permissão para sentir, permissão para existir sem teres de merecê-la. E devagar, essa permissão transforma-se em paz. É curioso como, na idade adulta, esquecemos que a segurança é algo que podemos construir. Music. Podes criá-la na forma como falas contigo, na maneira como estabeleces limites, na forma como deixas de justificar a tua dor a quem não quer compreender. Music. A segurança nem sempre equivale a conforto. Às vezes, significa soltar o que é familiar, mas prejudicial. Outras vezes, implica ficar sozinho até encontrares a versão de ti que se sustém sem receio. Music. Muita gente confunde cura com conserto, mas não és um projeto para finalizar, és um jardim para cultivar. Music. Algumas estações servem para crescer, outras para repousar. Nuns dias floresces, noutros desfolhas. Music. Isso não é retrocesso, é o ciclo natural. E quanto mais respeitares esse ciclo, mais music começas a sentir-te vivo de novo. Já reparaste como as crianças têm uma curiosidade espontânea por tudo? Music não escondem o entusiasmo. Não pedem desculpa por se maravilharem. Veem encanto nas coisas mais simples. Music, uma nuvem, uma poça, um som. É isso que perdes ao perderes a infância. Music, deixas de te espantares. Tudo se torna rotina, lógico, calculado. Mas quando te reconectas, mesmo que ligeiramente com a criança interior, a vida ganha de novo relevo. Music. As cores parecem mais vivas, a música soa mais profunda. Começas a notar como a luz do sol filtra pelas árvores, como a tua canção preferida ainda te aperta o peito. Isso não é saudade, é recordação. É a tua alma a sussurrar. Lembro-me de como era sentir-me completo. Há um poder sereno em permitires-te brincar outra vez. Não para impressionar, não para atuar, mas para simplesmente existires na alegria. Brincar não significa infantilidade, significa abertura. E quanto mais aberto ficas, menos o sofrimento te define. Porque o sofrimento alimenta-se da repressão, não da consciência. Quando music iluminas o que está oculto, perde o controle. Na verdade, a maioria dos teus desafios adultos não são novos. São feridas antigas com novas máscaras. O medo do music fracasso é o medo de desapontar alguém. O medo da rejeição é o medo de seres não amado. Music. A ânsia por conquistar é muitas vezes a necessidade de provares que mereces atenção. E assim que rastreias esses padrões até as raízes, deixam de te dominar. Music. Começas a responder em vez de reagir. Escolhes em vez de repetir. Um dos momentos mais profundos na cura é quando percebes que os teus pais também foram crianças um dia. Levavam as suas próprias infâncias perdidas, os seus silêncios, os music, seus medos. Transmitiram o que sabiam, mesmo que não bastasse. E compreender isso não absolve a dor, mas explica-a. Music liberta-te da pergunta incessante de por que não fui amado como precisava, porque, por vezes, as pessoas que deviam ensinar-te o amor nunca o aprenderam elas próprias.
O perdão, então, não é sobre ilibar ninguém. É sobre livrares-te do peso da história alheia. É sobre afirmarem, não preciso de repetir este padrão. Podes honrar o que se passou sem deixares que defina quem te tornas. E essa escolha, essa recusa silenciosa em herdar o mesmo vazio emocional, é o que quebra a music-dor geracional. Ainda assim, há algo profundamente humano no desejo pelo que se perdeu. Music, podes olhar para fotos antigas e sentires que encaras um estranho. Podes questionar para onde foi aquela criança luminosa e music curiosa, aquela que acreditava que tudo era possível. Mas music ainda lá está, à espera por trás do teu cinismo, do teu cansaço, das tuas music camadas protetoras. Está à espera que a voltes a ver. E quando finalmente music o fazes, podes chorar. Não de tristeza, mas de reconhecimento. Music porque irás perceber que nunca os perdeste verdadeiramente, apenas deixaste de procurar. Curar a infância perdida não é um destino final. É um diálogo que dura a vida toda. Music está em cada pequeno gesto de bondade que te ofereces. Está em optar pela honestidade em vez da evasão. Está em aprender a repousar sem culpa e a amar sem temor. Música. E com o passar do tempo, a dor que outrora te dominava transforma-se numa mestra. Começa a orientar-te em vez de atormentar-te. Quando inicias a viver a partir desse espaço curado, tudo se altera de forma subtil, mas profunda. Deixas de buscar aprovação externa, pois aprendeste a aprovar-te a ti mesmo. Paras de perseguir ligações que refletem as tuas feridas. Começas a atrair indivíduos que se harmonizam com a tua serenidade. O teu labor deixa de ser uma prova de valor e passa a ser uma expressão da tua essência verdadeira. Até a solidão se torna mais suave porque já não estás só. És acompanhado pelo teu eu completo. Existe uma verdade bela que frequentemente passa despercebida. A cura não te devolve a pessoa que eras antes do sofrimento. Torna-te alguém novo, alguém capaz de acolher tanto a alegria como a tristeza sem se deixar definir por nenhuma delas. Alguém que compreende que a sensibilidade não é defeito, mas uma espécie de sabedoria. Alguém que sabe que a paz não é a falta de conflito, música, mas a capacidade de o enfrentar sem fugir. Poderás nunca recuperar a infância que perdeste, mas podes construir uma idade adulta que essa criança merecia, repleta de doçura, imaginação e autenticidade. Podes rir com força sem pedir desculpa, podes repousar sem autorização, podes recusar sem receio, podes amar sem te perderes. Música. É assim que honras a criança que ainda és, oferecendo-lhe a existência que sempre lhe foi destinada. Então, se te sentires perdido ou vazio, não forces uma reparação rápida, permanece com isso, porque o vazio não é carência, é um apelo. É o lugar onde o teu eu autêntico pede para regressar. E se escutares com atenção, ouvi-lo-ás. Esse sussurro sereno no fundo do teu ser a dizer: estou aqui. Esperei por ti. A partir desse instante, a cura, música, deixa de ser uma odisseia e torna-se um reencontro. Começas a relembrar como te sentires seguro na tua própria pele. Começas a redescobrir a tua voz, aquela que calaste há anos para preservar a harmonia. Começas a existir com maior propósito, maior empatia, maior tolerância. Começas a perceber que o mundo já não pretende ferir-te. Aguarda que te reúnas a ele por completo. E talvez um dia, ao olhares para o espelho, não vejas apenas o teu reflexo. Verás todas as versões de ti unidas. A criança que sonhava, a adolescente que se escondia, o adulto que resistiu, todas elas, música enfim em paz. E nesse instante, aperceber-te-ás de algo sublime. A vida que procuravas não estava lá fora, estava sempre dentro de ti, à espera que regressasses a casa. Começarás a compreender que o sofrimento nunca foi música ou adversário. Foi a porta de entrada. Conduziu-te de volta à tua verdade. Despachou tudo o que não era amor, até restar apenas o amor. E essa é a recompensa discreta da cura. Não a perfeição, não uma felicidade perpétua, mas o discernimento. O discernimento de que cada instante de dor, música, te guiava até esta quietude, até esta benevolência, até este reencontro contigo mesmo. Porque no fim de contas, é isso que a cura verdadeiramente representa. Música, não fugir do passado, mas acolhê-lo de braços abertos, dizer ao teu eu mais jovem: vejo-te, fizeste o teu melhor, podes descansar agora, eu cuido do resto. E pela primeira vez, o silêncio sente-se de modo diferente. Já não é o silêncio da ausência, é o silêncio da tranquilidade, aquele que surge quando a batalha interior termina por fim.
Aquele que murmura levemente entre inspirações, recordando-te música que chegaste, que estás inteiro, que a tua história, apesar de toda a dor, nunca foi uma tragédia. Foi um regresso,